Eu não sabia o que ia acontecer. Eu tava louco pra te ver. Não tava pronto pra te ter, não. Eu tava tendo. Vem, meu, vai, todo mundo dentro. Família vai permitir, família, tá ligado? Vem aí. É aquele, só pode ser. Aê, vem. Grandinho do Vale, Coradinho Contando, o que vocês querem ver? Sangue! Porque você não consegue, meus luta é tipo igreja, você é assembleia. Então você vai ter que ver como é que já faz. Sabe, a rima já ajusta, por isso a rima não cumpra. Sabendo você é assembleia, com a sua saia justa. Sempre que você vai ter que ver como é que faz essa rima a função. Você é assembleia porque quer separar homem e mulher da sua função. E no final dessas contas, sabe que agora meu truta, essa aqui é a lista. Porque a gente não apoia a igreja, é pau no cu. De opinião racista e machista, perante todo esse progresso. Sabe, nesse congresso que você não conseguiu agora fazer a sonda de sucesso. Então você não consegue, ô meu truta. Sabe que agora você já faz pose. Esse é o terror que o Mairauge da Brigadeira lembrar o Salvador até hoje. Stand-up faz parte do estandarte. Mas se der um microfone eu faço arte. Ei, convidar o carro eu faço drift. Me pega um mic e rabo tipo 50 Tupac. Mas eu fico que você fala tanto do Salvador. Mas sabe que agora eu procedeu. Cara batalhou comigo, a vergonha pra mim. Se falar o cara nem lembra aqui de você, truco. Para de falar isso pra mim assim. Porque nem Salvador eu não sei que sou o dali. Então você não entende nada porque eu tô jogando. Mano, gol de bala em bala agora aqui. Porque eu boto flow, joga. Porque agora se engana e passa agora na Paulista. Por isso que agora se você tivesse aqui no carnaval seria o X9 paulistana. Você não entende nada, porque independente só quando é tricolor você tá só torcida do independente. Aí você fica na minha frente achando que te dá dinheiro. Não é a safada do dente. Aê, família, vocês ouviram certo as rimas? Mano, conversa pra caralho, certo? Tá tendo muita mesmo. Mas vamos meter marcha. Quem tá com vontade de fazer o movimento acontecer, certo? A gente tá aqui. Aê, prole de rima. Quem gostou das rimas do Thais faz muito barulho. Quem gostou mais das rimas do Caione faz barulho. Aê, vou confirmar aqui. Quem gostou das rimas do Thais faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas do Caione faz muito barulho. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Thais, família. Vou contar, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fechou, desligou aqui, ó. 23. Levanta a mão. O Thais? Aê, 23. Quem gostou das rimas do Caione? Solta o beat. PH, aí, família, vamos colaborar com vocês. Aí, família, vocês vão falar, um dia chega a sua vez, tá ligado? Um dia chega a sua vez. É o próprio preto unido e nem é jogo de xadrez. Um dia chega a sua vez. É o próprio preto unido e nem é jogo de xadrez. Um dia chega a sua vez. Eu sei que nada está perdido, porque eu sei que não sou um iludido. Eu sempre tô rimando agora com a cabeça aberta. Lembro que você falou de assembleia. Se você entra, você é tão vendido e serviria como oferta. Se o seu papo reto nunca é direto, mas agora você passa a vergonha, né, Thais? Aqueles MCs que quando entra na cabine do estúdio se comporta igual o demônio da Tasmânia. Ei, você não entende nada, o papo reto. E se digamos que agora somos raridade? Você que fala até do Salvador, aquele que canta ou que vive não paga pau de MC celebridade. Eu sou diferente, coloca a calçada da fama, mas não canto tipo Luan Santana. Eu sou aquele cara que te incentiva com cada letra e saliva que faz você levantar da sua cama. É, realmente você falou de Luan Santana, só que não se engana, por isso
então agora se fuder. Você é guissonaro, meteoro da paixão. Infelizmente a paixão não foi boa para você, então você vai ter que entender como é que faz. Por isso que logo esse é o problema. É o Salvador que é dali. Nela cala de papel, mas os MCs da Lago roubam cena. Então você vai ter que ver como é que faz. Tô nessa batalha, por isso que na rima você fez essa parada. Então cuidado que essa é a casa e a sua mente deu logo já foi assaltada. Então você vai ter que ver que eu faço a rima. Sabe, então agora não entenda. Não tem assim, véia, essa porra não é oferta. Eu dei meu coração, essa foi uma oferenda. Vocês ouviram as rimas certo? Segundo round. Aê, por ordem de rima, salve ali. Por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Caiore faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas do Thais faz muito barulho. Thais, próxima fase, certo? Parabéns, Caiore.